Cara, mas é muito organizado, que o local é propício aqui pra eles, né? Ficaram, ó, tem a aguinha ali. Isso. Aí eu, dia sim, dia não, eu lavo, né? Eu entro, quando eu entro tem desova, eu pego. Ontem mesmo teve 3. 3. Tá, e comida você dá aqui também? Não, joga ali. Ah, comida é aqui, né? Eu vou até jogar um pouquinho pra você ver. O que eles comem, Josivaldo? Isso é a ração do peixe. Ração de peixe mesmo, né? Ó a hora da comida, galera, ó. Legal, cara. É um bicho dócil, né? Olha lá comendo.